A física é a ciência que investiga as leis do universo como matéria e energia, pois estes são os seus principais constituintes. E também nos permite fazer especulações que, para pessoas normais, seriam dadas de imediato como impossíveis. Por isso, hoje o mundo desconhecido vai mostrar como seria se o Sol fosse feito de banana. Mas antes de conferir, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações para que você não perca nenhum vídeo. Toda a nossa fonte de luz e de vida vem da nossa estrela-mãe. Mas o que você realmente sabe sobre o Sol? Nas escolas, esse assunto não está incluído nas grades de estudo frequente dos alunos. Por isso, pessoas comuns poucos sabem sobre o Sol. Primeiramente, o Sol é uma estrela da sequência principal de classe G, ou anã amarela. Na verdade, assim como outras estrelas dessa classe, o Sol é de cor branca, mas parece amarelo-alaranjado visto através da atmosfera terrestre. Esse astro também é o mais próximo da Terra e que assegurou condições necessárias para a evolução dos Homo sapiens, pois é o centro do nosso sistema planetário. Todos sabem que a vida na Terra depende do nosso astro-rei, pois ele fornece luz e calor necessários para a vegetação na Terra germinar, o que acaba por nos proporcionar oxigênio e fonte de alimento, tanto para os humanos quanto para os animais. Desde o início das eras, a humanidade tem uma noção básica do quão importante o Sol é para toda a vida que existe neste planeta. Tanto que não foram poucas as religiões com o intuito de adorar e idolatrar esse astro, sendo a mais famosa de todas a religião egípcia, que com frequência atribui acontecimentos positivos ao deus Ra. O Sol nasceu há cerca de 5 bilhões de anos atrás, e existem incontáveis teorias de como esse gigante de fogo surgiu. Mas a que mais ganhou fama é a teoria do surgimento do Sol através de uma nebulosa. Pois acredita-se que o astro se formou a partir de uma enorme nuvem em completa rotatividade de gás e poeira maior que o nosso sistema solar atual, que ficou mais conhecida como Gigante Nebulosa. Segundo os cientistas, quando a gravidade ficou densa demais, isso fez com que a nebulosa entrasse em colapso e acabou por se tornar achatada, exatamente como um disco. Mas isso não foi suficiente, pois o centro começou a puxar todo o oxigênio, hidrogênio e hélio ao seu redor. Porém, o brilho do Sol apareceu apenas depois de contrações que aqueceram todo o corpo celeste, e isso causou inúmeras reações nucleares que transformaram quase todo o hidrogênio do lugar em gás hélio. Isso tornou o Sol tão quente que seria capaz de queimar a Terra. Porém, esse fato não ocorre porque mais de 34% de todo o calor que recebemos volta para o espaço, devido às camadas protetoras de gás natural que o nosso planeta tem. Apenas 47% de toda essa energia solar chega à superfície terrestre. E ainda, mais da metade desta energia é absorvida por nuvens. E assim, apenas o necessário chega realmente até os seres humanos. Mas todo esse perfeito mecanismo um dia vai deixar de funcionar. Pois assim como qualquer outra estrela do universo, um dia o Sol vai morrer. E isso está mais perto do que deveria, pois esse astro-rei já queimou metade de todo o seu combustível. Mas ele não vai simplesmente explodir, como pensava-se há algum tempo atrás. De acordo com Eli Sandermeyer, do portal Business Insider, um dia a nossa estrela vai acabar consumindo todo o seu hidrogênio e só então vai começar a perder sua vida. Conforme o núcleo do Sol for se tornando cada vez mais saturado pelos átomos de hélio, as reações de fusões nucleares passarão a acontecer bem mais depressa. Isso resultaria em uma hipertransformação. Nessa fase, o Sol passaria a ser uma gigante vermelha. E à medida que seu núcleo encolheria, suas camadas externas se expandiriam e literalmente engoliriam os planetas mais próximos de sua órbita, contando com a Terra. E ficaria cerca de 50% mais fria do que é atualmente.
Isso aconteceria até que a mais nova gigante vermelha do espaço começasse novamente a encolher e virar uma anã branca, depois de perder todas as suas imensas camadas. E no fim, tudo o que restaria seria um astro com o raio da Terra, mas ainda com a massa de um Sol. E tudo o que se foi, voltaria a ser novamente uma gigantesca nuvem nebulosa. De acordo com dados científicos reais, o Sol detém mais de 99% da massa de todo o nosso sistema solar. O mesmo tem cerca de 300.900 vezes mais massa que a Terra. Em relação à sua temperatura, toda a parte visível tem cerca de 5.500 graus Celsius. Mas a temperatura de seu núcleo consegue ultrapassar facilmente a marca de 15 milhões e meio de graus. Como um comparativo para um melhor entendimento, seria necessário explodir mais de 100 bilhões de toneladas de dinamite por segundo, tudo para coincidir com a energia superficial produzida pelo Sol. Um outro comparativo interessante é em relação ao núcleo terrestre, pois a mesma temperatura do nosso planeta se equivale à da superfície solar. A nossa estrela é composta principalmente por hidrogênio, que é cerca de 92% de todo o seu volume, e o hélio, que equivale a 7% do volume total, como todo mundo sabe. Mas também possui elementos muito distintos, como ferro, níquel, oxigênio, silício, enxofre e muitos outros que não possuem uma participação tão ativa nas reações nucleares. Toda a sua energia é criada na zona profunda do núcleo, com temperatura e pressões altíssimas, pois lá é onde ocorrem as reações nucleares. Um estudo realizado em conjunto por diversos cientistas do mundo todo apontou que aproximadamente 700 milhões de toneladas do elemento de hidrogênio são transformados em cinzas a cada segundo, contabilizado com a contagem do planeta Terra. A partir da descoberta desses compostos, começou uma enorme onda de especulação no mundo científico. Pois se sabemos quais são eles e temos acesso a todos eles, poderíamos impedir a morte do nosso Sol? E a resposta é, infelizmente, negativa. Apesar de o Sol só começar a morrer daqui a bilhões de anos, nada ainda poderá ser feito pelo ser humano. Mas antes de chegarem a essa conclusão, houve-se duas alternativas curiosas e interessantes, sendo a primeira a respeito do carvão. Pois o carvão mineral é composto também por grande parte de carbono, oxigênio, hidrogênio, enxofre e cinzas. Com isso, essa matéria-prima terrestre não poderia ser simplesmente despejada na superfície solar? Mesmo que o ser humano extraísse todo o carvão da Terra e tivesse tecnologia suficiente para levá-lo para o Sol, isso seria ineficiente, pois queimaria apenas mais 5 mil anos. Então os pesquisadores começaram a brincar afirmando que bananas seriam mais eficientes. Mas no fim, talvez isso não seja apenas uma brincadeira. As bananas são frutas com uma grande quantidade de carbono, hidrogênio, oxigênio e também fósforo. Algum conteúdo de potássio e outros elementos em menor quantidade. Mas segundo o famoso palestrante Marcus, que ministra o My Top 10 Bunkers Things About the Universe, ele argumentou que com a pressão e também com a temperatura, não importa do que o Sol seja feito, tudo vai ser meramente reduzido a plasma. Porém, o que variaria seria apenas o tempo de combustão. Se nós hipoteticamente colocássemos na superfície solar milhares e milhares e milhares de bananas, até que não sobrasse nenhum vácuo entre uma e outra, o Sol do nosso sistema solar ganharia inicialmente uma maior quantidade de massa. A pressão que isso faria no núcleo seria o suficiente para agitar todas as partículas ali presentes. E já que há uma grande pressão, o espaço para se moverem seria esporadicamente reduzido. E isso faria com que as partículas finalmente se chocassem. E à medida que a temperatura desse lugar subisse, mais fusões nucleares seriam projetadas. O real problema dessa situação hipotética também seria atribuído ao tempo de queima desse combustível artificial. Assim como o carvão que queimaria apenas por 5 mil anos,
as bananas ultrapassariam pouco esta marca, fazendo a estrela viver apenas 500 anos a mais. Mas, segundo os cientistas, não será necessária nenhuma tentativa de salvar o Sol, pois seria considerado perda de tempo e de dinheiro. É justamente por esse motivo que os estudos sobre planetas onde existe a probabilidade de vida estão aumentando. E até agora já existem 69 planetas que provavelmente podem ter condições de manter algum tipo de vida. Mas o que você acha de ter um Sol composto por bananas? Conte pra gente aqui nos comentários. E não se esqueça de conferir os vídeos anteriores do canal Mundo Desconhecido. Muito obrigado por ter assistido a esse vídeo e até a próxima!